primeira praia que eu vi foi essa daqui. Foi em Angra dos Reis, quando eu fui chegando, que eu vi, né? Ah, achei linda, um paraíso. Achei muito lindo mesmo, porque eu sonhava com um paraíso e tô vindo um paraíso, né? Quando eu era solteira, eu morei em várias cidades, em vários lugares, porque eu não consigo ficar num lugar só muito tempo. Eu tenho, assim, um espírito de como é que diz aqueles nômade, né? Então, mas aqui eu gosto. Quando eu vou para Angra, eu passo o dia em Angra e não vejo a hora de vir embora. E é muito bom aqui. Você praticamente nascido e criado em Santa Teresa, né? Você vem para cá, né, para um outro lugar que você nunca viu. A gente, né? Ainda mais nesse lugar que é pequeno e é uma ilha, né? Que, entendeu? Não tem nada aqui, né? Tem nada, tem. Para mim tem muita coisa aqui. Pra mim. O que eu gosto para mim é muita coisa. Entendeu? Muito bom mesmo. O pouco que tem. Para mim eu estou satisfeito mesmo. É ter um barzinho para me tomar minha gelada, entendeu? Mas na época do presídio era bem melhor do que atualmente. Como? Com preso? 10 vezes melhor do que hoje. Com sinceridade. Ah, deixa em casa, pra caber muito, quando você se der muito, fica descendo frio. O que eu sei, eu digo o que eu não sei, né? A gente não vai contar história de mentira, tem que contar o que a pessoa sabe, né? Isso. História de vida. Então, história que eu sei é a minha história do passado, do que passou lá, entendeu? Solidade, município de Campina Grande, uma pessoa. A ver, os pessoal falam, mas por que você veio parar aqui? Ah, parando, é. A gente só dos Estados Unidos não vem parar no Brasil, por que eu não saio de lá e não venho até aqui, né? Aí eu vim, tô aqui, eu gosto demais daqui, aqui é muito bom. Calma, né? Apesar que aqui não tem socorro. Né? Que é muito bom, mas aqui não tem socorro, não tem posto, mas não tem médico, tem escola, mas não tem professor. Tem igreja, mas não tem padre, né? Hoje tem carro, se quebrar não tem, tem que ir a pé para Abraão. E as crianças estudam lá fora, porque aqui não tem como. Eu moro com o Antônio e com a Viviane. Antônio e sua Maria? É, aquele que estava lá no telefone. A Viviane e sua filha. É. E o Charles, que foi para o norte e ficou lá, né? Que é meu filho de 13 anos, que ele morava aqui também comigo. Ele falou para mim agora no telefone que não vejo a hora de eu chegar lá para me pegar ele lá. Porque lá é bom, mas lá não chove como aqui. Lá é nordestino, muito seco. As pessoas lá, quem trabalha, tem um dinheiro, quem não trabalha, morre de fome. Tem mês aí que eu faço mais de R$1.000. Só vendendo sacolé. Os gringos, eu vendo os precinhos maior, né? Já os pessoal, assim como vocês, normal, assim, eu vendo esse precinho simples. R$1. Os gringos, turismo, quando chega assim, é quanto, tal? É, do saco maior, eu vendo a R$2. Que eles vendem fora, vem com dinheiro, né? Gente da, como é, brasileiro que não tem dinheiro, mas gente de fora, já vem com dólar. Não, vendo mais caro. E eu vendo tudinho. Eu vendo tudinho, lá na entrada do Caixa d'Aço. Cheguei lá, eu boto a plaquinha assim no isopor. Meu isopor chama atenção, né, com os isoporzinhos que eu tenho aí. Aí eles gostam mesmo. Ah, deixa eu olhar a caixinha, aí termina comprando, chupando. Aí é muito bom mesmo. Vou chupar mais. Aqui, ó. Tem de uva. Morango. Tem desse mais fininho, ó, tangerina.
desse maiorzinho. E mamão no leite. Mamão no leite. Às vezes eu vou ali na casa do Santuário, mas é difícil. Eu gosto de botar meu CD em casa. Entendeu? De ouvir as palavras de Deus. Pensar em Deus não precisa ser crente. Às vezes eu vejo tanto crente que é crente, faz tanta coisa errada. Às vezes eu vou pro curso assim, aí quem quer receber Jesus? Eles querem forçar a gente a receber, começar a ser crente. Quando chegar a vontade, a gente seja. Por isso que às vezes eu nem vou, porque eles querem forçar a gente a ser crente. A gente é do jeito que é. Chegou a hora e deu vontade, né? Tem igreja que fica dizendo, ah, não pode botar um brinco na orelha, não pode botar batom, não sei o quê. Importante que a gente está com fé. Sem fé não adianta, né? Entrei para o sistema penal na época, Secretaria de Justiça, foi até por um acaso. E quem estava querendo fazer prova, que estava desempregado, era meu irmão. Aí eu peguei, minha mãe pediu para eu dar uma ajuda para estar com ele, né? Aí eu peguei e fiz a prova junto, estudamos juntos, fizemos a prova. Aí ele veio foi para campus e eu fiquei aguardando. Coisa de 6 meses após, eu fui chamado mais para trabalhar no Rio. Para prestar exames e para trabalhar no Rio. Aí, fomos para o Rio, ficamos e passamos por 3 presídios e 2 penitenciárias. E logo a seguir, não fomos transferidos. Teve um probleminha administrativo no galpão da Quinta, Brecha de Moraes, né, que é o nome daquela penitenciária. Aí, nós, como castigo, nós íamos parar aqui. Agora, aqui como um todo, é bom de morar, é bom de você viver, é bom de você ter, criar seus filhos, mas tem restrições, né? Tem um preço a pagar. Aquela questão de unidade que tinha antes, no caso era todos quanto preso, entendeu? Então você podia contar. Com a não existência dos presos na atualidade, quer dizer, o individualismo está imperando, então é primeiro eu, segundo eu, talvez terceiro possa ser você, talvez. Você acordar com um passarinho cantando, você sair, deixar a casa aberta, só encostar a porta, deixar a porta aberta mesmo, ir pra praia, ficar lá a manhã toda e voltar e tá tudo no mesmo lugar, é tranquilo, isso é bom. Mas o que nos deixa assim um pouco receoso é, por exemplo, o preço a pagar é que tem filhos pequenos, na fase escolar, como tínhamos escola que hoje não temos mais, tem esse deslocamento daqui ao Abraão. Torna-se difícil para uma criança fazendo um CA, por exemplo, ir para a escola no Abraão, sair de manhã e só voltar à tarde. É, quando chega numa idade de segundo ciclo das crianças, vocês têm que mandá-los, como eu tive que mandar os meus embora, como muitos fizeram a mesma coisa, para poder estudar fora, se é alguém na vida tem que estudar, se não estudar. E você tem que mandá-los embora e eles ficarem lá e você aqui. Os meus foram embora com 13, 14, 15 anos. Meu mais novo, meu mais velho. Olha, deixa eu pegar até a foto dele pra vocês verem. Legal. Isso aqui em volta é água, tá? Nossa. É o Rodrigo? É, esse é o Rodrigo. Aqui em Das Rias. Aqui em Das Rias, aqui na praia ali. Isso aqui é uma das minhas sogras. Também. É. Uma raladinha, namorei 10 anos. Aí. Mas casar não? Calma, você tá namorando, mas tem 10 anos aí, sabe como é que é? Na época de aborrecente, nós usávamos muito estilingue na rede ferroviária, que é uma rua após a minha casa. Matava muito camaleão que fica na linha ferro, então no muro. Aí fazia aquele câmbio que a gente chamava, né? E dava pra uma senhora que gostava muito de comer aquele calango, que era nortista. Lá comigo ele troca. Aí nessa rua era um beco. Então nós jogávamos muito esse futebol de meia. Fazia uma bolinha de meia, fazia. E a trave do nosso gol era 2 latinhas de maconha mesmo, que tinha uma pessoa lá, né?
que sumiram com ela, não sei nem pra onde, nem interessa. Porque ele chegava lá muito maluco, né, com o revólver na cintura. Rapaziada, não fuma esse troço não, que isso é horrível, é a perdição. Mas, pra nós em nada é a mesma coisa. 13, 14 anos, aquela 19 moleques. Nós brincavamos de bola ali, cada um dava 5 horas, cada um ia pra casa. Quem ia pra escola ia, quem ia pra casa ver desenho animado de 5 horas, TV Record antiga, preto e branco, ia. E nunca se preocupou, se deram um trabalho de abrir a lata pra ver o que tinha dentro, o que não tinha. E sempre foi assim. Dos 19 moleques, infelizmente, 2 não escutaram o conselho. E também não se acharam ali, eles não se perderam, eles se acharam em outro lugar, mas não foi ali. Então, leva aquela situação lá atrás, não é onde você convive que te deixa, te leva a perder. Não é as amizades, você vai porque quer. Olha, na minha vida mudou muita coisa porque eu aprendi. A vida me ensinou, graças a Deus, de uma forma tanto quanto branda, entendeu? Mas a vida me ensinou os valores que você, os valores familiares que antes eu tinha, mas não tinha na proporção que tem hoje, na quantidade que tem hoje, o afeto familiar, que é muito importante na nossa vida, eu não tinha essa parte. Eu não me gostava, essa que é a verdade. Eu aprendi a gostar de mim. A minha vinda para cá foi assim, uma espécie de novela. A minha prima, que era enfermeira aqui, ela sempre, quando ela ia para lá, para Assis, ela contava sobre isso aqui e fantasiava bastante, né? E eu sempre pensando, meu Deus, eu gostaria muito de conhecer a Ilha Grande, de ir lá passar pelo menos uns 2 dias. Aí pintou uma oportunidade. A minha prima convidou uma tia minha para vir passar o carnaval aqui. E aí minha tia me convidou. Falei, mas tia, eu não posso ir porque eu não tenho dinheiro. Já era viúva naquela época. Falei, eu não tenho dinheiro para ela. Não, eu banco tua viagem, tudo que você precisar eu banco. Falei, então vamos lá, vamos. Tô indo, já tô lá, né? Eu falei para minha prima aqui também. Falei, olha, aqui é um lugar muito bonito, vocês moram muito bem. Aí uns 15 dias depois, eu recebi uma carta da minha prima daqui, perguntando se eu queria vir morar com ela aqui. Aí voltei, aí tô aqui até hoje. Não saí mais daqui, já faz 18 anos. Mais? 18 anos. 89, 18 anos. Aí foi passando. Aí acabou o presídio. Nesse meio tempo, eu conheci ele. Aí a gente começou a namorar. Depois de 1 ano, a gente foi morar junto. Eu conheci ela aqui tem 14, né, filho? 16 anos. Meu, que eu tô perdido mesmo. 16 anos, conheci ela aqui, eu estava sozinha, né? Ela sozinha, falei, vamos unir, né? Que a gente foi o que aconteceu. Se unimos também até hoje, graças a Deus. Cheguei aqui em mais de 90, entendeu? Estou aqui até hoje, morei na companhia, né? Não tinha conhecido, era tropinha, mas não tinha, né? Família aqui. Minhas filhas também, minha filha depois veio morar comigo. E eu vim para cá, fiquei. E por que 2 dias? É porque é o seguinte, porque eu queria para ir qualquer batalhão longe. Quando eu saí, qualquer batalhão me servia. Aí surgiu o quê? Surgiu uma permuta para a Ilha Grande. Surgiu uma permuta para cá. Uma troca de serviço, um para lá, outro para cá, né? Aí o que aconteceu? Surgiu, falei, vai essa mesmo, não quero nem saber. Tanto é que os colegas falaram, pô, mas você vai para o inferno. Porque de fato, naquela época, isso aqui era um inferno mesmo. Quem morava aqui eram todos funcionários da cadeia. Da cadeia e da companhia, que eram DESIP e militar, né? Que moravam aqui. Eu não tinha nada a ver com isso aqui. Que eu não era do presídio, não era militar, não era nada. Eu era apenas empregada de uma funcionária. Mas mesmo assim eu consegui ficar, porque eu conquistei a amizade de todo mundo aqui. Os turistas que vêm aqui, eles são bem tratados, eles tratam bem o pessoal também. A maioria que vem aqui, isso aqui é um paraíso. Eles só perguntam uma coisa, por que destruíram esse presídio? Eles falam, minha. Por que fizeram isso? Eu também queria saber por quê, que a gente não queria que fizesse isso. A ilha toda era a favor de acabar o presídio. Hoje eles têm certeza que eles estão arrependidos. Porque do jeito que está essa ilha aí, aqui não está porque a gente não deixa. No Abrão estão roubando gás, bujão, bicicleta, roubando tudo. Mas pode perguntar para o soldado o que eles estão fazendo. Aqui não faz isso, não faz porque a gente não deixa. A gente junto não, aqui não, vai fazer o quê?
É ruim. A gente não dá, não deixa. Não deixa. Agora, eles, eu tenho certeza que o arrependimento deles está nessa ilha toda. Porque era calmo, tranquilo, limpinho. Naquela época era tudo limpinho, porque os presos cuidavam muito bem disso aqui, né? O preso, ele fugia, ele não fazia mal a gente aqui, não. O preso queria sair embora. Queria arrumar um lugarzinho para chegar numa praia, pegar uma canoa e atravessar e ir embora. A única coisa que eles queriam era isso, não fazia mal a ninguém. Porque os presos, eles saíam daqui, turma de manhã, para trabalhar. Essa estrada aí, essa estrada era um asfalto, companheiro. Praticamente era barro, mas era um asfalto. Porque os presos saíam para trabalhar, os guardas, tiravam as turmas de preso, essa vila era tudo limpinho, isso aí. Isso era tudo pintado esse meio-fio. Era, de branco. Essa estrada aqui, para lá e para cá, era tudo bonitinho, que os presos cuidavam. Eles iam de manhã e voltavam de tarde. Hoje, como é que tá? Tu viu quando subiu? Solidão assim, eu nunca tive que não. Mesmo com esses poucos de gente, porque é pouca gente que mora aqui e cada um se fecha em si. Assim, deu 5 horas da tarde, você não vê mais ninguém na rua. Os que você vê na rua são visitantes de morador, são esses caras do Paraçá que vêm aí. E a nossa distração aqui é jogar um buraquinho de vez em quando, que eu gosto muito de jogar buraco, até eu gosto de jogar ali na Tereza, na cantina. E a praia, porque a gente ficar sem fazer nada, a cabeça pensa muita coisa, né? Agora, você estando com a mente ocupada, você tem mais responsabilidade. Então, não pensa muita besteira, não dá tempo de sentir solidão. Aqui, ó. Dá pra funcionar de reparo que eu faço alguma coisazinha aí. Um geradorzinho, minhas ferramentas, minhas máquinas. Tá aí, ó, coisa toda. Né? Tem essa... Isso aqui é a nossa bagunça, que a gente faz panela aqui, ó, que a gente faz o mocotó aquela, faz aqui, nosso mocotózinho, toma nossa cerveja aqui. Entendeu? Aqui é a cozinhazinha, pode entrar, mas deu a nossa cozinha aí, ó. Panela, o armário, tem outro quarto aqui. Esse é quando eu tinha 22 para 23 anos, e servi lá no Batalhão de Choque, lá no Rio de Janeiro, Salvador de Sá, e preto e branco não tinha, até sem um botão aqui. Até esqueci de botar aqui o coisa, só tem um aqui, o outro ficou por dentro do bolso aqui, ó. Até esqueci já. Essa farda era ainda brim naquela época, aquela farda grossa, que era muito quente mesmo. Quentíssimo. Tá aí. Deixa eu jogar direito. Tu gosta de morar aqui? Na Vila do Rio, gosta? Aqui é bom? Que anda de bicicleta, né? Roberta, não anda? Anda. Rapidão. É? Rapidão? É. E você? Fala. Tu gosta também? Gosto. Gosta da ilha? Olha pra lá. Olha, você tá perguntando também. E aquela musiquinha que você sabe? Conta aquela musiquinha pra gente. Que aí a gente vê aquela musiquinha. O que é que tu gosta de cantar? Não, não pode ter vergonha. Tem que cantar. Canta ali pro moço ali. 1, 2, 3. Vambora. Não. Ferrou tudo. Fui no tororó. Bebê água não achei. Achei meu amor, é noite no tororó. Aproveita minha gente que essa noite não é nada. Vocês vão dormir agora, dormirá de madrugada. Ô Mariazinha, entra nessa roda e ficará sozinha. Sozinha eu não fico, nem só de ficar. Porque eu tenho a Júlia para ser meu pai.